paixão por carros customizados vem desde moleque. Há mais de 10 anos trabalho com eles. Há algum tempo essa marca e meu nome vem tomando espaço pelo Brasil e pelo mundo. O nosso foco aqui é a suspensão a ar e a customização. Não importa o projeto, do mais simples ao mais complexo. Meu objetivo é mostrar para o mundo que não estamos aqui para brincadeira. Eu sou o André Palô e essa é a Low Family Custom Brasil. So pure, God.
Mais uma Saveiro. De 18 essa. Mano, esse pneu é fino, hein? Olha o tanto que a borda fica pra fora. Acho que a largura da roda deve ser lá 7, né? Que é um 65. Apesar que é um 65-35. Esse pneu é linguiça, hein? É baixo, hein? Essa aqui vai dar pra andar bem baixo. Tem bucha de eixo feita, etc. Já tá preparado tudo, né? Já tá no esquema, já. Longarina. Vai ter que baixar a frente e atrás, porque é super black, né? Mano? Avestruz. Encostou em alguma coisa. Eu senti. Vamos ver aqui. Nossa, ficou longe o eixo. Mano, agora só
só comparando no vídeo pra ver, hein? Da altura que veio. E da altura que tá, né? É. Calçou em alguma coisa. Eu... É, deu bateria aqui já. Na bolsa? É. Só que assim, esse ProLink, como ele já veio de outro lugar, ele não tem o mesmo tamanho do nosso. Nossa, ele é um pouquinho maior aí, onde dá zero na bucha ali, né? É, engole mais roda também. É. Roda fica mais... Se quiser baixar mais ali, dá. Daí tem que fazer o ProLink um pouquinho maior. Que cabe, né, com esse pneu aqui. É louco. Já tá no esquema. Roda de agora a frente... Mais um ficou top. É, lembrando, né, que tem recurso ali de amortecedor ainda. Esse aí é o padrão, né? Esse é o padrão, tem recurso. Se der uma trabalhada ali, couro come. Vamos lavar. Colar a testeira. Eu não vejo a hora de lavar, a hora que termina. Nossa, e é nova essa saveira, hein? Louca, essa né? Essa nossa saveira nova, os apliques tudo alinhadinho. Tá alinhadinho mesmo, hein? Não, dá gosto de ver o carro. Não, é esse... Tá zero. E G5, né, mano? É, não é G6, é. Porra. Ficou top. Tá então, em estado de zero mesmo. Vamos lavar, então. Marcha. Finalizar aqui. Galera, vamos finalizar aqui mais uma Saveiro, que ficou top demais. Instalação, aquele padrãozinho sensacional que a gente faz aqui, madeirinha ali atrás do banco. A gente teve que mudar um pouco o projeto, que o dono pediu pra gente colocar em cima ali, daquela parte de trás do banco. Só que quando a gente foi colocar, a gente não conseguiu remanejar os espaços sem ocupar aquela parte de trás, que ele vai montar um som futuramente agora. Ele já vai fazer um painelzinho de módulo. Então ia ocupar muito espaço ali em cima. A gente definiu voltar para fazer aquele padrão atrás do banco, que a gente já tem a madeirinha aí, vocês viram cortando. Fica tudo acomodado certinho e a gente ainda usa aquela parte atrás do banco do motorista que não tem o macaco, né? O macaco é do lado do passageiro. Então a gente faz aquele Lzinho e usa aquele pedaço. Fica top, simples, objetivo, carpezinho original, da cor do carpê original do carro. Já vou mostrar pra vocês. Vou mostrar aqui agora também as alturas do carro. Esse kit, ele tem 3 programações de altura regulado por pulso. Então, ele vai direto. Vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Ele tá na 0. Eu vou colocar na altura 2, que é a altura de rodagem. Vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Na 1. Um. E vou pôr na 3, ela vai tudo direto, ó. Inclusive, pra quem não viu, tem o card aqui no cantinho, em algum lugar, falando sobre a diferença dos kits AAR que nós montamos aqui, dos três modelos, né, de programação, que é a Black, Super Black e a Sensor, tá? Tem aqui, em algum lugar, tem o card falando sobre esse modelo aqui, explicando como que ele funciona. Vamos voltar aqui pra 0, ó. Depois de 5 segundos apertado, ele já volta direitinho para 0. E eu quero mostrar também a instalação aqui, como que ficou atrás do banco. Padrãozinho. Sentei em cima do seu telefone aqui, mano. Deixa eu ver se não quebrou. Ai, meu Deus do céu. Não, já temos experiências com quebra de telefone aqui. Ele já tava quebrado, né? É, só a película. Ah, então... Galera, aqui tá a instalação, ó. Feita aquela madeirinha que vocês viram aí. Carpê bem próximo do original, ó. Quase não percebe a diferença. Bloco e compressor instaladinho nesse lado, filtro do lado de cá, ó, fica bem padrãozinho. O banco vem certinho aqui atrás, ele praticamente vem até o fim, então não perde nada de espaço ali. Aqui também a parte elétrica, ela vai para trás do bloco. No Close Friends nós mostramos por onde a gente passa todas as mangueiras, como que é feita essa instalação aqui, ó, tudo com detalhes, por onde a gente passa as mangueiras traseiras para chegar ali. Então se você não tem o nosso Close Friends, acessa aqui no primeiro link da descrição, vai lá no Instagram, acessa o Close, lá você vai encontrar todas as dicas de como nós fazemos a instalação dos carros aqui. Ah, André, nossa, a instalação de vocês fica top e tal. Lá a gente fala como, que material que usa. Inclusive, a gente vai disponibilizar no nosso site, que tá aqui na tela também, todo o material que a gente usa aqui na garagem. Então, de repente, você mora numa cidade menor, um pouco longe, não tem onde comprar, você acessa o nosso site, lá vai ter tudo para você comprar. E a gente envia pra você aí fazer uma instalação assim como a gente faz aqui, ó. Conduíte, conexão, acabamento, tudo que você precisar. Inclusive, galera, essa madeira nós vamos começar a disponibilizar ela pra venda. Seja ela crua, sem acabamento, seja feita com acabamento aqui, ó, de carpê. Se você tiver uma saveira ou quiser fazer instalação em alguma saveira e você tem oficina, quer esse padrãozinho aqui, ó,
A gente envia para você. Se você usa outra marca de kit, se não bate os furos aqui, ó, você mesmo faz os furos na hora aí e faz a fixação, mas ela já vai, ó, na medida certinha. Lá no Close nós mostramos também como fixar isso aqui. A gente vai fazer um vídeo um pouco mais específico, que é com aqueles arrebite roscado. Tem um furo exatamente nesse lugar aqui, original do carro. Então a gente coloca a buchinha roscada, prende com a ferramenta e coloca o parafusinho M6. Fica original, perfeito. Só faz um furinho no carpê aqui, ó, original, um cortezinho com estilete para pôr o furinho. Se uma hora você tirar também, só vai ficar o cortezinho ali, não fica tudo cheio de buraco, nada, fica perfeito, beleza? Então, ó, foi feita a instalação aqui. A gente prefere usar preto para combinar com as partes internas do carro, não ficar se destacando muito, né? Então, tudo pretinho, ó, compressor, bloquinho e tal, todos feitos com acabamento. Essa foi a instalação aqui de dentro. Vou voltar o banco no lugar aqui para vocês verem, ó, como que fica também. Ó. Aí, ó, ficou certinho, não encostou no cilindro, deu bastante espaço no carro aqui também, ficou impecável. Galera, então é o seguinte, nós vamos finalizar este vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Mais uma instalação daquelas simples e objetiva que a gente faz aqui para ficar parecendo original do carro. E vocês viram aí que fica. E mais uma vez eu quero te lembrar que se você precisa de dicas, tá aqui, ó, primeiro link da descrição, o nosso Close Friends. Está aqui também o nosso site para você acessar e ter todo o nosso material que a gente usa. A gente vai começar a disponibilizar tudo lá para vocês também aí para fazer uma instalação como a gente faz. E o mais legal de tudo é, se você gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever e fazer parte dessa família que só cresce. Já passamos do 40 mil inscritos e rumo a 100 mil até o final de 2022. Faça parte, ajuda a gente aí. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Valeu!